que se vê. Ahá! Saudações netwebáticas, então bem-vindo aqui a Blood Hunt Closed Alpha. Portanto, é uma beta, neste momento é uma beta. Eu não sei quando é que o jogo sai, mas vai estar aí na descrição ou mais tarde. Portanto, estamos aqui no Battle Royale deste modo, de jogo, né? Deste jogo, digamos assim. Portanto, eu estou entre o, digamos assim, o PC, portanto chama a beta para o PC, sacada do Steam. Estou a jogar com o Gamepad e também com o nosso amigo... epá, esse cara vou meter aqui mais para a ponta, meu, eu não percebo nada disto. E com o nosso amigo teclado, né, rádio teclado, portanto eu não sei como é que isto vai correr. Mas se correr mal, já sabem, nós vamos assistir então ao pessoal que já joga isto há mais tempo e vamos ver. Portanto, nós temos 6 personagens que podemos escolher, portanto 6 aparências. Supostamente são tipo uma espécie de heroes. Supostamente vem um Battle Pass, supostamente vem um Season Pass, etc. Portanto, iremos ter mais heróis. Portanto, o modelo de jogo é esse e neste momento estamos com este Shinoka Feio. Mas pronto, ele é um vampiro, portanto vamos ter alguns poderes sobrenaturais. E isto é um jogo não recomendado a mulheres, porque vocês sabem, as mulheres e o sangue têm aquela situação muito caricata. Portanto, aqui está. Portanto, vamos usar aqui algumas destrezas. Portanto, temos aqui o quê? Só para isto a funcionar, está, portanto temos a câmera, temos aqui a possibilidade de saltar, rastejar, saltar. Gosto muito aqui de disparar enquanto coisa, enquanto estamos a rastejar, muito fixe. Temos aqui a parte do sprint e saltar, recarregar também dá para fazê-lo enquanto estamos a fazer o slide. Temos aqui armas, descobrimos armas, vamos pegar as armas no X. Agora, eu não tenho aqui alterar modo de disparo, portanto eu vou ter que abrir o nosso gamepad e vamos aqui trocar aqui o escudo, portanto, meter escudo, vocês viram o escudinho agora cheio, portanto aí está, e temos aqui as armas, portanto apontamos com as armas, pá, fica assim mais ou menos, um alvozito, aqui temos um corpo, não sei o que é para fazer com aquilo, mas depois viramos, e claro pessoal, claro, dá para disparar sem olhar, não é? Neste momento nós vamos tentar sair daqui, não é? Portanto, vamos para cima, isto está para subir, tal e qual, não é? Um vampiro. Já me vi, né? Agora estamos a regenerar, agora temos de fazer o kill da bate. Agora vai-me matar, pronto. E é isto. Eu não consigo estar a explicar e a jogar ao mesmo tempo, porque sou novo nisto. E não é PC o meu grande forte no movimento do comando das Xbox. Mas pronto, este jogo também tem que ser rápido, porque temos já de estar habituados a eles. E temos então aqui agora um modo de jogo bastante fixe. Vamos então assistir aqui ao nosso Roberto, não é? Portanto, que é um pro player, digamos. Portanto, ele tem armas, tem ali uma arma de corpo a corpo, tem poderes. Portanto, nós conseguimos poderes através de várias vítimas, de vários amuletos, de várias cofres, digamos assim, que nos dão habilidades e também armas, não é? Existem as raridades das armas que nós estamos habituados. Temos aqui, por exemplo, a ambulância que nos vai dar escudo, não é? Portanto, obviamente, a ambulância dá escudo. Está um gajo que nós podemos morder e podemos iluminar ou podemos deixá-lo ali à mesmo. Portanto, neste caso ele iluminou. E agora temos aqui mais uma situação de uma carrinha, não é? Portanto, esta carrinha vai dar armas, portanto, armas de corpo a corpo. Vamos trocar aqui para uma arma épica e uma arma rara. Em vez da arma comum, portanto, temos aqui esta situação também em que temos aqui cenas de sangue, digamos assim. Portanto, podemos desbloquear aqui os nossos sacos de sangue. Temos aqui uma vítima, uou, ia correndo mal e ele se cá vai atacá-la mesmo, aí está. Portanto, não escapou. Isto é uma farmácia, é aqui que podemos garantir uma regeneração de saúde bastante mais eficaz, não é? Porque tem ali muito material disponível. Temos aqui armas e munições, temos aqui uma arma mais potente, esse cara vai trocá-la, exatamente, trocou. Portanto, aí está, temos aqui mais uma iluminação ou mais munições. Continuamos aqui então para a frente. Faltam neste momento 23 inimigos. Estamos com a saúde ao máximo, temos o escudo que nos dá mais 50 de poder. Temos aqui este poderzinho que é muito bom neste jogo porque basicamente faz desaparecer o nosso personagem e garante a reaparição do mesmo noutro local. Isto é muito bom para confrontos face-to-face, ou X1 neste caso, que estejamos perto e conseguimos meter nas costas do inimigo. Muito bom este ataque, esta habilidade. Portanto, vamos aqui ver como é que ele vai jogar. Está andando aqui aos saltos, ele está-se aproximando do pessoal, está a subir para ficar num terreno mais elevado, não é? Aí está. O gajo está muito mais acima que ele está a eliminar, portanto, aí está o gajo. Tentar acertá-lo, não conseguiu, ele vai subir mesmo até lá acima, ele escondeu-se, não é? Então, certamente, ele saberá que alguém vai ter com ele, neste caso é aqui o Sr. Roberto, aí está o gajo a fugir. Isto é uma espécie de discoteca, temos aqui a situação de ele lançar uns morcegos, que não percebi bem para que é que ele serve, mas é tipo decoy e que serve também para radar. Ele está escondido, portanto, se ele estiver no meio dos morcegos é detectado. Aí está, porque os morcegos têm aquela cena de detectar com o som. Os morcegos vão ter à vida, se ele estiver ali naquela situação. Agora vamos desaparecer, vamos cair aqui no chão. Estamos muito mal agora, portanto, estamos aqui no meio de uma fight grande. Supostamente, se nós estivermos no chão durante algum tempo, conseguimos regenerar e sobreviver, mas se eliminarmos algum ou alguém nos eliminar a nós, há um finisher, que basicamente o gajo aperta as belas e deita sangue sobre ele, portanto é uma espécie de finisher da nossa personagem ou das nossas vítimas. Portanto, agora vamos seguir aqui o Little Tulita, não é? Vai para o mesmo sítio, não é? Então vai escalar aqui este prédio, o prédio alto é sempre bom, perdão. Portanto, temos aqui uma situação que ele agora vai dar aqui um bucinho, se calhar vai subir novamente, ou vai ficar por baixo, porque o gajo agora deve cair, não, vai atacar à mesma, ok, ok, sempre dentro do combate, vai estar lá em baixo, aí está, de cima para baixo, muito bom. O gajo deu um finish com o corpo a corpo. E agora aí está, o finish que eu estava a dizer. Pronto, este já terminou o jogo, não é? Morreu a 100% com certeza. E agora temos aqui o nosso personagem que tem 200 de vida, 0 de escudo. Portanto, podemos aumentar ali para 250 utilizando um escudo, basta procurá-lo. Ou se ele estiver no inventário, está aqui um. Ah não, isto é uma coisa de munições. Ok, vamos avançar aqui para a frente. Muito fixe este jogo. Portanto, isto é um Battle Royale de vampiros, não é? Uma coisa assim meio inédita, mas é super divertido porque basicamente a maior parte do jogo passa-se nos telhados, ok? Entre saltos e subir prédios, este jogo passa-se sobretudo em telhados. É uma espécie de Assassin's Creed, não é? O Assassin's Creed também se passa muito, passa-se mais em telhados e a subir edifícios do que outra coisa qualquer, mas certos movimentos, certas habilidades garantem aqui um protagonismo que é superior aos nossos adversários. Portanto, temos que procurar as melhores habilidades, as melhores armas nas suas raridades diversas, como em qualquer Battle Royale, e procurar então vítimas, NPCs neste caso, que servem então para alimentar-nos, não é? Garantir vida, carrinhas que nos dão um arsenal. Aqui está mais uma, não é preciso eliminá-la, não é? Mas acho que o pessoal gosta de eliminar os NPCs. Temos aqui então as ruas. O jogo está muito bom, está talhado para os 30 FPS, mas garante os 60, neste caso aqui está a garantir os 60, vamos lá então. Portanto, tem aqui um pouco mais de fluidez, o gajo está a abusar nos kills. Certamente cada personagem que ele elimina garante uma habilidade, não é? Acho que é assim que funciona. Portanto, temos aqui mais armas, mais munições. Sobretudo este jogo passa sempre à noite, não é? Porque os vampiros são personagens noturnas, mas garante-me a mim, fica já aqui uma espécie de leak. Possivelmente vamos ter uma skin do Blade, porque pronto, não é? O Blade é aquela cena dos vampiros. Ui, temos aqui uma ambulância com cenas muito boas, que dá para ressuscitar a vida, mas o gajo tem a eliminar toda a gente, portanto tem o sangue. Mas temos aqui escudo, finalmente escudo, vamos aplicar o escudo, temos que arranjar um sítio para aplicar o escudo. Se calhar aqui não é o sítio mais ideal. Será que estamos presos? Não, aplicamos o escudo, temos ali mais escudo, mas já não conseguimos apanhar, portanto só 250, vamos garantir para a próxima vez que nós o perdermos. E vamos aqui continuar então com este jogo. Faltam então 8 adversários. Estamos aqui numa espécie de obras, portanto estamos aqui em terreno que é hostil, porque é um espaço aberto. Ou seja, bem que os espaços abertos é mais complicado. E estava aqui um gajo, nem sequer estava a ver. Mas pronto, temos a vida total, nem sequer era preciso eliminar este NPC, este personagem. Vamos então aqui subir para o terreno elevado para saber e garantir onde é que estão os nossos inimigos. As animações também estão muito boas e ainda não encontrei nenhum bug, a não ser aqueles bugs de interação com os edifícios, não é? Porque pronto, são plataformas, há sempre aquela lacuna de programação, mas nada aqui que chateia muito no gameplay, pelo menos para já. Claro que não podes aterrar em cima do candeeiro, claro que não podes aterrar em cima de uma árvore, e aqueles spots que o pessoal vai encontrando ficam sempre numa espécie de bug, não é de vantagem competitiva, não digo que seja vantagem competitiva, mas facilita o gameplay em muitas ocasiões. Por exemplo, aqui nós não garantimos que ele ia ficar ali no ferrito, mas a verdade é que conseguiu. Mas pronto, às vezes, quando é óbvio ficarmos em cima de uma plataforma segura, plana, ele não fica, portanto o personagem não fica, portanto isso devia de ser reabilitado, não é? Mas pronto, temos aqui, pronto, a maior parte do jogo é a subir prédios, é a criar situações elevadas, é a procurar arsenal, como nós vemos aqui. Não dá para entrar em edifícios, não é? Porque o jogo ia pegar muito. A cidade é enorme. Basicamente, o espaço e a Storm é gerada por uma nuvem vermelha, que é uma nuvem, não sei se é tóxico, se é coisa. Temos que marcar calendário. Ele não viu. Ele não viu o arco calendário, ele viu. Não viu, não. Está ali a marca dourada, a marca calendária. Mas pronto, os mapas também estão muito diversificados. Estão bastante bons. Portanto, mais uma vez eu digo que passa-se a maior parte do tempo em cima dos telhados. Mas pronto. Vamos agora aqui esta situação, vamos olhando para a estrada. Está lá um personagem lá em baixo. Ele tem esta habilidade de um salto maior, são habilidades que ganhamos. Podemos usar duas e depois aquilo recarrega. Podemos substituir. Portanto, temos muito que pensar na nossa estratégia enquanto nos alimentamos do sangue de vítimas e dos nossos adversários. É um jogo bastante porreirinho, não é? Supostamente está disponível só para PC e Xbox. Acho que não estou em erro quanto a isso. E tem este complemento de Battle Royale, que parece-me a mim ser bastante divertido. Continuamos aqui com o nosso Little Tulita. Faltam 6, não é? Sempre que eliminares uma pessoa, um adversário, vamos ter que ir ao encontro dele e eliminá-lo definitivamente. Portanto, dá-lhe um finisher. Ui, terreno muito aberto aqui. Há fight aqui perto. Possivelmente lá embaixo na rua. Será? Momento de concentração, faltam 5. Aqui eu acho que pelo menos um dos 5 somos nós, não é? Como em todos os Battle Royales, nós estamos incluídos. Faltam 4, ou seja, falta o Lilo e também o alvo de caçada de sangue. Eu não sei como é que isto se faz, mas há uma situação em que nós somos identificados quando matamos um civil ou assim. Aquilo dá para passar pelos vidros. Agora vai dar a volta. Se esperarmos um bocadinho, a nossa vida recupera. São vampiros, não é? Está a ficar dentro dos limites da Storm. Então sabe que está ali um. Agora onde é que estarão os outros, não é? Portanto, ele vai ter que fugir à Storm. Está um pouco mais lixado. Supostamente vai sair dali mesmo, exatamente. Só que estando aí parado, se calhar é mau sinal. Aí está, o gajo vai ser. Acabas de deixar a vida recuperar. Está. Meteu mais um escudo. Ia no encalço dele. Vamos ter que lhe dar finisher. Aí está, é isso que eu digo. Portanto, temos que terminar com os nossos adversários, que tinha luta até bastante bom. Deixaram cair qualquer coisa, mas acho que garantimos uma arma de raridade épica. Tínhamos uma rara. Neste momento só já faltam 2 adversários que nós não sabemos onde é que ainda estão. Aí está, um está aqui. Nós lançamos uma granada de qualquer coisa. Poeira, se calhar. Venenosa, coisa assim do género. Portanto, há que conhecer também as armas, os efeitos e todo o arsenal de armas e habilidades. Temos que garantir ali uma mordidela. Aqui esta... não, se calhar não. Já está ali a fugir. Mas não vai. Estão sempre lixados. Os carros também são bem, bastante lixados. Temos aqui escudo. Vamos ter que aplicar escudo. É bastante bom ter que... é bastante bom, não. Bastante útil termos o escudo. Não é? Porque pá, ele está a meter vida, não é? Meteu o escudo e meter a vida. Bastante inteligente da parte dele. Porque para os confrontos finais, vocês sabem que convém ter sempre o escudo e a vida no máximo. E agora? E agora onde é que eles estão? Faltam 3. Ok? Vocês veem que a nuvem vermelha está a fechar. Portanto, estamos aqui neste círculo em que ele está a olhar aqui neste... uma espécie já de quadrado, neste último círculo. Mas aqui esta situação que ele apanhou aqui mesmo de perto. É como surpreendidos. Não nos vai deixar em paz. E está. Agora o gajo vai dar finisher na gente. Ou então vai procurar o último adversário, porque o último adversário supostamente virá ao encontro desta fight. Ele está a pôr o escudo. Está a garantir vida e agora vai dar finisher em nós. Aí está. Portanto, o Leo foi desta para melhor. E agora temos aqui o Ann Cruz, que está a melhorar o seu arsenal. Não é? O gajo surpreendeu o Lil, portanto foi bastante inteligente. Se calhar usou aquela habilidade que eu estava a falar de se reposicionar. E agora temos que identificar onde é que está o outro adversário. É, portanto, aquilo servia para identificar. Ah, está ali, portanto estou a usar uma de snipers. Aí está. Portanto, aí está o último fight. E está down. Muito bem. Temos win. Exatamente. Portanto, terminamos. Aí está. O vencedor então deste jogo. Portanto, a beta de Blood Hunt é um jogo bastante divertido. Leva vampiros. Portanto, temos essa situação também de vampiros. E claro, temos aqui as iluminações, as assistências, pronto, dano causado. Não causámos nada, porque pronto, estou a jogar no PC. Não é bem a minha onda. Não é bem o meu estilo de jogo para PCs. Mas temos aqui esta beta e tinha que experimentar e realmente está muito boa. Portanto, o jogo sairá, aí na descrição vai estar a data, mas eu não irei publicar este vídeo antes do seu lançamento. Mas pronto, só para explicar um pouco e para garantir então algumas visualizações para vocês perceberem do que é que se trata então de Blood Hunt. Eu sou o Netweb, espero que esteja tudo bem com vocês. Já sabem, tenham cuidado à noite. Netweb is off. Arrasem!